Ai, comeu você. Fala, galera, abençoado do nosso canal, galera. A gente tá aqui, ó. Já uma cormilanga. A gente vai fazer aquela pescaria, ó, minhoca aí, ó. A gente vai fazer aquela pescaria abençoada pra vocês, aquela pescaria caipira, né? Aqui no Guarapé, no córrego. Desde já eu quero pedir pra você que não é inscrito pra se inscrever no nosso canal. Deixa aquele joinha. Ativa o sininho de notificação. Deixa aquele comentário. Desde já eu quero pedir ao nosso Senhor, nosso Deus, que venha trabalhar na sua vida, aquilo que você necessita, que você precisa. Que a graça do nosso bom Deus esteja sempre na sua vida. Que você sempre venha saber que Deus está no controle da tua vida, que Deus te ama, né? E assista esse vídeo aqui que vai ser bom. Olá, galera, a boinha. Tem um cara não, mano. Ele tem uma trairona bem aqui, ó. Grande mesmo. É. Deixa eu usar minha isca. Minha isca maior. É um carazão. Bonito. Vai ficar mais perto. É. Joga aqui, amor. Joga bem aqui, ó. Joga bem aqui, amor. Mais pra cá. E aí, galera, tamanhozão. Esse cara, vamos. Olha, galera, tem mais, ó. Olha essas borbulhinhas aí, ó. É peixe. Vamos. Joga naquela borbulhinha ali, ó, pra tu ver. Ó. Vamos, joga naquela. Ali, ó. Pra ali, ó. Joga bem ali, olha. Cara. Cara. Cara, aqui também tem. Aqui tem um grande também.
Muda é duvidar não. É um corpo que vem pra cá. Ó, peguei um cara. Deu uma carreira boa. No seu lado filmar também, né? Não trouxe não. Essa mulher é duca mesmo, né, mano? Tá dizendo. Mostra aí a fieira aí, amor. Os peixes. Aê. E aí, galera, outro caravinho. Olha, achei que não vinha nada aqui. Passou uma traíra, zona bem aqui. Passou uma traíra aqui. Sim. Oh, galera, peguei monstrona. Sabia que aqui tinha traíra, que eu peguei um dia desse. Calma, rapaz. Olha, na pula, menino. Aí, galera. Aí, amor. Ai, comeu você. Olha, amor. Amor, ela vai te engolir. Aí galera, mexendo aí, top demais, isso aí, só disse que a bocura ia sair, meu amigo. Aí galera, duas brutas de tebo de traíra e os caral, ficou meio ruim porque tá meio escuro, mas tá aí, resultado da nossa pescaria. Aí galera, pessoal, já tá escurecendo, olha, mas tá aqui ó, cambuzinho de cará arrumado, duas tebo de traíra. Aí, ó, tá escurecendo. Olha lá a lua lá atrás. Então é isso aí, galera. Que Deus abençoe você grandemente. Fique com Deus e até a próxima pescaria, se Deus quiser.